Madea, ela é praticamente um assassino. Ela subia antes, ela faz assim... Ou ela gosta de você, ou ela te odeia. Tipo, então agora ela gostou. Eu tô achando... Vem pra luz, vamos ver, vem pra luz. Essa tem cara de brava. Nossa, mas tem cara mais linda. Olha. Qual que é essa espécie aí? Esse é um Loris arco-íris. Mas você não gostou de mim, então que moral aqui. Agora vamos fazer aquele... Olá, pessoal! Olá, pessoal! Beleza, gente? Tô com essa turma que vai viajar comigo e eu quero marcar cada um deles nesse vídeo aqui, cada Instagram de cada um, então vamos lá. Começa com você, Renatão, vamos lá. Renato Garcia. Boquinha. Gui Nobre. Dani. Bruno Barreto. Renda Fiorini. E aqui, ó, sou o Léo. Adriano Silva. Hoje nós estamos fazendo uma sequência de vídeos aqui em casa. Vários. Faltou um aqui, ó. Quem que faltou? Faltou eu! Ladies and gentlemen. O Instagram. Arroba T-Reis. Não, o que aconteceu com o teu cabelo, cara? Ah, ele deu uma despenteadinha. Mas ele é assim mesmo? É, bonitão, ó. Tem um, que bicho que é assim aqui? É o cavalo ou a lhama que é assim? É a lhama! É o bicho que eu mais quero ter, uma lhama. Tá, nós estamos recebendo essa turma hoje, nós vamos fazer alguns vídeos aqui com eles. Eu quero ver qual que é a primeira sensibilidade. Você sabe que os bichos que escolhem as pessoas, né? Tem pessoas que têm uma energia pra bicho e tem pessoas que não têm energia pra bicho. E a gente percebe que os bichos se aproximam daquelas pessoas que têm energia. Opa! Certo? Olha isso. Estão falando de muita energia aqui. Que energia nessa casa, né, Renatão? Legal, legal. Beleza. Então, eu vou convidar você primeiro para as aves. As aves são os bichos mais inteligentes que a gente tem aqui. Mais inteligente que o Adriano, mais inteligente que o Rafael. São mais inteligentes, os bichos mais inteligentes que tem aqui. Eles é que vão dizer... Quem é você? Quem são vocês? Bora. Bora! Gostei, agora gostei. Remada, ela é praticamente um assassino. Ela subia antes, ela faz assim... Ou ela gosta de você, ou ela te odeia. Tipo, então agora ela gostou. Eu tô achando... Vem pra luz, vamos ver, vem pra luz. Essa tem cara de brava. Nossa, mas tem cara mais linda. Olha. Qual que é essa espécie aí? Esse é um Loris arco-íris. Qual que é essa espécie aí? Mas você não gostou de mim, né? Então, moral. É fácil, sim, eles vêm. Coisa mais linda. Você tem medo? Não pode ter medo. Não. Dá o pé, então dá direto, deixa subir em você. Aí, ó. Aí. Legal. Cara, isso é muito legal. Cadê os pequenininhos já? Ah, tá gemada aí. Cadê os pequenininhos? O que aconteceu? De novo? Costa a cabeça, vai, vai. Gostei. Bem, essa é gemada. A gemada, ela é terrível. Ela não gosta de todo mundo. Ela é assim, ela é desse jeito. Vai fazer bem, o quê? Eu consigo gematinha. Tocar nela de boa, mano. Gui não conseguiu. Não, a gemada é assim. Ou ela ama ou ela odeia. Aí, ó. Ela gostou de você. Esse é massa demais. Quem é espavanado? Oh, espavanado. Hã? Olha o carinho que esse bicho tem, gente. Nossa, é muito lindo, mano. Esse não dá bicho pra acreditar, cara. Que vira assim. Porque ele vem ficar bebê e fica desse jeito assim. Ô, ela é muito mansinha. E ela é muito carinho. É, não, ela já é adulta já. Aqui, viado, aqui não. Olha a cara não, da outra. Olha esse... como ela é desconfiada, a outra. É. Ó. Não a outra ali, poucos amigos. Olha lá, olha lá. Ó. Você viu o dedo, Gui? Eu vi, ele picou? Não, ele tá te comendo. Ele não dá pra acreditar. É. Faz aí, dá beijinho no cantinho. Tá aqui, cara. Ah, aqui é um broche.
Nossa, que carinhosa, velho. Muito afetuosos. Otopédico. Antidepressão. Porque por isso que tem que estar sempre... Ela levanta esse topetão, é típico da cacatua, né? Ai, minha orelha, você me mordeu. Você mordeu minha orelha. Olha isso. Olha isso aqui, olha aqui, parece um morcego. Tá de ponta cabeça, olha. Ela tá trocando as penas, tá feinha. Lindo, cara. Tá na muda. Bom, véio, muito bom. Agora esse grandão aqui. Nossa, cara, sensacional. É a arara vem aqui, não? Azul? Não. Oi? Seria muito legal. Vamos colocar a arara azul agora. Que a arara azul é só ela, que ela é muito forte e ela não sabe brincar com os outros. Olha lá, cuidado. Cuidado, esse é o assobio da morte. Esse aí é? Não é não? É. Esse não é o assobio da morte? Esse é o assobio da morte. Ela ataca? Ela ataca. Ah, vem então, vem pro pau. Ela ataca. Ai, tá velho. Por quê? Quando ele assobia. Ela não vai morder, ela vai subir agora, de boa. Então vem em mim. Mas ela subiu o Se você assobiar pra mim, eu vou morder, eu sou rala. Ela tá colocando modo forte, velho. Ela tá com a pena tudo. Não, e esse aqui atrás? Ele tá fazendo. Ô, você vai voar, né? Você não vai cair, não? Agora ficou legal. Eu fiz um ninho. Gosto de cabelo comprido. Nossa, ficou muito legal tirar uma foto sua. Olha, Richard. Tô sobrevivendo por enquanto. Não, olha, a coisa tá fluindo bem. Eu tô gostando porque a energia tá boa. Já foi o primeiro teste, saber se essa turma tinha uma energia boa. Uhum. Quem escolhe são os... Não, isso aqui não é demais. Mano, olha isso aqui, parece um bebê, velho. E pode coçar ela embaixo das asas, olha. Dá carinha aqui embaixo das asas. Ai, dá uma agonia, não dá? Você tá arrepiado, não tá? Nossa, ela que bonitinho. Ela tá se esfregando no céu, mano. Aí, não era o que você queria? Era, que legal! É. Passou um homem-pássaro! Será que... O Birdman! Birdman! Será que tem que estar de boné, pelazinho? Hã? Tira, não. Elas gostam de cabelo mesmo, cara. Ela gosta de cabelo. Gosta de cabelo, gosta de ninho de cabelo. Ela é muito bonitinha, cara. Olha isso aqui. Aí, ó. Ai, meu Deus, vou em mim. Não vai morder. Tá pegando meu brinco. É por isso que também esse negócio de brinco chama atenção. Olha isso. Boa, brilha, cara. Tudo que... É um brinquedo. Meu Deus. É o Birdman. Mano, que legal, velho. É sério, tô vendo? Aí, Birdman. Caramba, tá aparecendo... Sei lá como que é um... É o Birdman. Um viveiro. Ai, coisa mais linda. Ele é massa demais. É a duplinha do barulho. Uku, uku, jaco, jaco. Cum, cum, tchum, tchum. Bacun, tchum, uruku, tchum. Tchuburuku, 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 tchucu, tchu. Tchum, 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 tchum. Tchuburuku, tchum, tchum, tchum. Vai. Top. Legal? Hã? Eu tô desacreditado. É, eu tô, sabe, na vibe, assim. Tipo... Geralmente o passarinho que a gente tá vendo, ele... Vai embora, ele não fica... Essa vê pombinha, ó. É, essa vê pombinha, né? Legal, velho. Não, eles gostam de carinho. Eles gostam... Você vê outro... Eles gostam, são afetuosos. Olha aquilo ali, gente, parece um filho. É. Aí sim. Olha ali. Tá dormindo no colo. Para de morder minha correntinha. Que legal. Agora, esse aqui, pra quem não sabe, amarelinho, eu posso pôr o nome nele? Morcego. Pode. Morcego, vai ser morceguinha? Vai ser morceguinha. Cadê aquelas castanhas da Tainá? Pega uma castanha da Tainá, pega lá. Você não fica chateada, menina. Tá,
depois. Vai comer também. Deixa certo, será que ela gosta? Tem um braço aqui, se você subir, você vai... Pode encostar o braço nela. Ah, eu vou só o dedo mesmo pra você. Ai, cara, agora não vai comer mais não. Vai dar uma bicada no seu beijo, você vai ver, eu gostei. É isso! Segura. Aí. Olá, que legal. Opa! Vai tentar levar um touro, sai daí. Olha lá, ele quer um pedacinho. Sai daí, minha filha. Sai daí que você vai apanhar. Mano, vai ser só um, quer ver? Quer pegar pelo pescoço? Então, parece uma garra de T-Rex, velho. Não, tem. Esse é o que? Amêndoa? Aqui, ó. Castanha do Brasil. Que é caro isso, hein? Pra eu comer mesmo? Nossa, é bom pra caramba isso aqui. Caiu esse. Ó, meu neném. Que é? Vou esquecer. Vem cá, vem cá. Me pegar aqui, você não paga o meu patrocinador aqui. Ah, aí, manda pra nós lá, né? Muito fiel pro dono ou não? Eles são muito carinhosos. São, fiel ou não? São, normalmente escolhe alguém, mas... Eles vão com todo mundo, mas sempre tem alguém que eles escolhem mais. Que eles gostam mais, né? Não quer papo não, olha lá. Esse aqui, ele é carinhoso, hein? Esse aqui, ó. Esse é. Nossa, cara, ele tá... Sei lá o que ele quer comigo aqui, mas ele gostou. Quer se relacionar, eles gostam Grita, disso hein? Aí, ó. Ok. Bom, cada um dos canais aqui liderados parece com... Renato Garcia, cada um é um canal independente dessa turma. Na descrição do vídeo tem um canal de toda essa turma ali. Aliás, ali junta ali 100 milhões ali fácil de inscrito, viu? Os caras são poderosos, viu? E o melhor de tudo, são muito humildes. Vai ser uma viagem sensacional que acho que a gente vai fazer, hein, cara? Com esses meninos, não vai? Prazer de ouro. Ai! Ai, comeu? Comeu! Mentira! Ui, que delícia! Ele comeu de verdade, pô! Comeu, meu Deus, verdade! Que turminha boa, cara! Que maravilha! É isso aí! Valeu! Deixou o seu like, tá inscrito no canal, já tinha pedido? Acho que já não tinha. Não, mas de novo, já não, é? Mano, mas se não, vamos pedir. Hoje estamos aqui com a turma do Renato Garcia e amigos nas aves. No meu viveiro recém-construído, que eu tô super orgulhoso, super feliz. Ainda vou fazer outro viveiro agora só pra arara azul e outras araras que vão chegar aqui em casa, porque a gente não para nunca. Tamo junto, valeu.